Olá, bom dia a todos. Bom dia a todos que nos acompanham aqui ao vivo no Facebook do Diário e também pelo YouTube. Nós estamos dando sequência à nossa cobertura especial Eleições 2020 para candidato a prefeito de Rio Preto com o Pinga Fogo. A série permite aí a perguntas e respostas entre os próprios candidatos. Nesta quarta-feira, 28, nós temos aqui na sede do Jornal do Diário da Região o prefeito Edinho Araújo, candidato à reeleição pelo MDB. E também o candidato Paulo Bassan, candidato a prefeito de Rio Preto pelo PRTB. Lembrando que o Pinga Fogo é o candidato vai ter direito a fazer 1 minuto para a resposta, para a pergunta, a resposta é 2 minutos e a réplica 1 minuto. O programa terá em torno de meia hora e depois, durante 30 segundos, os candidatos podem fazer as considerações finais, né? E então nós vamos dar início aqui em comum acordo. Foi decidido que o candidato Edinho Araújo fará a primeira pergunta, então nós vamos dar início já. Candidato, obrigado pela presença, Paulo Bassan. O senhor tem 1 minuto para fazer a pergunta. Muito bom dia a todos. As minhas primeiras palavras são de saudação ao Diário da Região, pela cobertura que tem feito desta campanha de 2020 para o Executivo e para o Legislativo, abrindo as páginas dos jornais e todas as suas plataformas para a comunicação, para a informação e para o debate. É fundamental que nós tenhamos uma imprensa livre e democrática. Eu quero, perguntar ao candidato Paulo Bassan, você como eu, Paulo Bassan, escolhemos São José do Rio Preto para morar. Vimos de cidades da região. Eu vim de Santa Fé, você veio de Monte Aprazível. Qual a impressão e o que é que você pretende fazer por São José do Rio Preto? Candidato, agora 2 minutos para a resposta, Paulo Bassan. Ok. Em primeiro lugar, agradecer o convite do Diário, dar um bom dia a todos vocês que estão nos vendo, os internautas, os presentes. É muito bom estar aqui e discutir um pouquinho a respeito de Rio Preto. Na verdade, a minha família tem laços aqui na região e laços em Rio Preto. E eu era filho de. Sou meu pai falecido, mas eu era filho de bancário. E bancário era meio que um cigano, né? Um itinerante. E quando ele se aposentou, resolveu mudar para Rio Preto, no momento em que eu já estava na faculdade. Então eu vivia Rio Preto nos fins de semana e vivi na minha infância com os parentes. O que me trouxe a Rio Preto foi a possibilidade de seguir uma carreira médica de qualidade e atender a população de Rio Preto como os meus ideais médicos adquiridos na infância. Isso me trouxe a São José do Rio Preto. Candidato, o senhor tem 1 minuto para a réplica. São José do Rio Preto é uma capital e tem estrutura maior que muitas capitais do Brasil. Rio Preto tem a vocação. Na saúde, por exemplo, nós somos referência nacional. E os serviços é uma marca também da nossa economia. E Rio Preto tem, portanto, esta obrigação de continuar liderando. E os nossos planos são de avançarmos cada vez mais a região metropolitana. E no tocante à saúde, nós estamos com o hospital da região norte em construção, praticamente quase 50%. E o ano que vem é o ano para nós implementarmos, aparelharmos e colocarmos para funcionar, porque a saúde merece toda a prioridade. Tá certo. Candidato Paulo Bassan, o senhor tem 1 minuto para fazer a pergunta. Ok. Candidato Edinho, eu como médico durante a vida toda e professor universitário, fiz seguidores, formei alunos, formei pessoas pensantes, que estão esparramados hoje pelo Brasil inteiro, inclusive Rio Preto. A minha pergunta é: o senhor, como um político profissional, uma longa carreira,
formou algum seguidor? Existe alguém que assina embaixo das coisas que o senhor faz, mais jovem? Edinho, 2 minutos para a resposta. Olha, como você muito bem colocou, eu faço vida pública há muitos anos. E tive a honra de ser prefeito da minha terra natal. E depois me mudo para a capital e me transformo prefeito desta cidade pela terceira vez. E agora, disputando um quarto mandato. Entendo que São José do Rio Preto tem que ter todo um trabalho de união, por isso nós buscamos a união de todas as forças vivas de São José do Rio Preto. Eu tenho como vice, candidato a prefeito, está aqui comigo, o professor Orlando Bolsoni, que conhece esta cidade e esta região. E a nossa vida pública foi sempre pautada pela conduta correta, ética, porque eu entendo que honestidade e ética são inerentes ao homem público. Ele precisa falar menos e praticar. E eu entendo que à medida que nós fizemos uma vida pública vitoriosa, sempre ao lado das grandes questões. A ponte rodoferroviária sobre o Rio Paraná é uma demonstração do quanto a nossa região cresceu e foi importante para se integrar ao centro-oeste brasileiro. E hoje nós temos aí condições de estarmos fazendo o contorno ferroviário para que a cidade possa se desenvolver ainda mais, sem a interrupção de diversos comboios que passam todos os dias, por volta de 20 comboios, interrompendo o trânsito a cada vez por 7 minutos. E esta vocação de Rio Preto que nós pretendemos sempre levar avante. E eu tenho representado o povo e procurado dar o exemplo para aqueles que querem fazer a vida pública. Candidato Paulo Bassan, o senhor tem 1 minuto para a réplica. Eu, como professor universitário e cidadão, e acreditar na renovação da vida e na continuidade dos projetos de uma sociedade, continuo acreditando que todos nós, sejamos médicos, homens públicos, engenheiros, nós temos a obrigação com as gerações que virão. E a formação de novos líderes, de novas pessoas com idade mais jovem e com uma experiência a ser adquirida, precisam ser objeto da nossa responsabilidade. Formar lideranças novas é uma obrigação de qualquer político, na minha modesta opinião. Candidato Edinho Araújo, agora dando sequência, o senhor tem 1 minuto para a próxima pergunta, o candidato Paulo Bassan. Candidato Paulo Bassan, hoje é 28 de outubro, dia do servidor público. Eu devo muito aos servidores, porque eu os conheço e sei que na sua esmagadora maioria são pessoas corretas que contribuem muito para o sucesso de uma administração e para o bem-estar da cidade. Como é que você vê o servidor público municipal? Paulo Bassan, 2 minutos para a resposta. Ok, realmente hoje deveria ser oficialmente o dia do servidor público, mas o nosso governador Dória, apoiador do nosso candidato, alterou a data, acho que por uma questão de emendar feriado. Eu não preciso dizer o respeito que eu tenho pelo servidor público. Na verdade, nós somos transitórios na direção de uma prefeitura, na gestão de uma prefeitura. Quem toca realmente o trabalho, quem conhece, estuda e vive, faz daquilo uma profissão, é o servidor público. Ele tem que ser valorizado em sua carreira, de fato, e não apenas com discurso. É muito importante que a gente aprenda a diferenciar o discurso político das atitudes políticas. O discurso acaba amanhã, a atitude dura. Portanto, servidor público, na minha gestão, se eleito, vocês serão realmente valorizados. Terão um plano de carreira bem constituído e os cargos comissionados
não terão supremacia sobre a vossa carreira. Serão equânimes, equilibrados, e tenham certeza que nós vamos estruturar direitinho isso aí. Tá certo, candidato Edinho, o senhor tem um minuto para réplica. Nesses meus três mandatos e agora 3 anos e meio de governo, sempre estabeleci um diálogo permanente com os sindicatos e com as associações, buscando sempre mostrar a realidade de um orçamento municipal e sempre corrigir o salário, na pior das hipóteses, tendo em vista a perda pela inflação do período. Entendo que os servidores são fundamentais em uma administração. Realizamos concursos públicos em todos os mandatos. Todo prefeito que faz concurso, ele pretende realmente dar a posse. A pandemia nos impediu, mas com certeza nós vamos buscar a solução, empossando muito em breve. Certo, candidato Paulo Bassan, o senhor tem 1 minuto para a próxima pergunta. Ok. Candidato Edson, nós tivemos recentemente, estamos vivendo ainda, uma pandemia terrível, de difícil controle e que nós nada sabemos, ou muito pouco sabemos, sobre ela. Muito provavelmente, o ano que vem, continuaremos vivendo esse problema e teremos que tomar atitudes. O senhor já disse que não se arrepende de nada e que faria tudo igual novamente. O senhor acha realmente que vai repetir as mesmas atitudes que tomou este ano, se eleito, vai repetir no ano que vem? Edinho, você tem 2 minutos para a resposta, Edinho Araújo. Bom, Paulo, o ano que vem, 2021, não será 2020. Nós estamos vivendo o ano da pandemia, onde todo mundo, o planeta, foi pego de surpresa. E desde a Ásia, a Europa, Estados Unidos e aqui no Brasil. Isso, todas as autoridades mundiais confessam o aprendizado que foi o enfrentamento desta pandemia. Nós montamos um comitê formado por especialistas, todos que você até os conhece, porque são do HB, são cientistas, pessoas ligadas ao setor. Eu sou um clínico geral. Eu coloco em cada setor da administração um especialista, porque ele tem que saber muito mais do que eu. Eu tenho a sensibilidade política. E o comitê gestor fez um trabalho espetacular, né? O que foi feito de testagem em Rio Preto é algo espetacular mesmo, porque o comitê e toda a secretaria, a união de todos os hospitais, o HB foi fundamental com a sua diretoria, e rendo aqui as minhas homenagens ao Jorge Fares, ao Nadine da Santa Casa, ao Frei Francisco, e nós fizemos um grande trabalho. Agora, 2021 será o ano pós-pandemia. E aí nós teremos um comitê formado, e o professor Bolsonaro já se dispôs a estar à frente desse comitê, e nós vamos fazer um grande trabalho envolvendo toda a comunidade, em todas as instâncias de poder, com todos os sistemas que poderão contribuir para que nós possamos sair dessa dificuldade, gerar emprego. E Rio Preto é uma cidade com economia diversificada e vamos sair na frente, se Deus quiser. Paulo Bassan, o senhor tem 1 minuto para a réplica. Eu sempre acreditei que repetir atitudes é repetir resultados. Isso é uma coisa óbvia. E, na minha opinião, apesar de todos os comitês técnicos de qualidade, não discuto, o resultado e a decisão final é do mandatário-chefe, é do prefeito. Isso faz parte não só da liturgia do cargo, mas faz parte das obrigações legais e políticas do cargo. Portanto, a decisão final,
após consultados todos os comitês, todos os órgãos de apoio, é do prefeito, não é de outra pessoa. Candidato Edinho Araújo, o senhor tem um minuto para mais uma pergunta ao candidato Paulo Bassan. Candidato Paulo Bassan, São José do Rio Preto tem uma tradição de grandes festivais de música, de teatro. É uma cidade que tem na cultura um dos seus pontos mais altos. E eu queria saber como é que você vê a cultura em São José do Rio Preto, os festivais, o FIT, as parcerias com o SESC. Qual a sua visão? Obrigado. Obrigado pela pergunta. Muito contente. Me sinto muito à vontade sobre isso aí. Rio Preto tem uma matriz econômica voltada para serviços. É muito forte isso no nosso meio. E eu acho até que as atividades culturais aqui poderiam ser intensificadas com um custo muito baixo. Nós vamos ter a partir, já recebemos, inclusive, ou está para receber, recursos da Lei Aldir Blanc, que veio substituir a Lei Rouanet, que foi objeto de trâmite do presidente Bolsonaro. Esses recursos podem perfeitamente ser utilizados na ampliação dos eventos culturais. Isso, consequentemente, vai levar a um aumento no setor de serviço, um aumento de ganho, renda no setor de serviço, porque gera dinheiro, são restaurantes, são bares que vão se beneficiar desses eventos culturais. Mas é importante lembrar que a gente não sabe ainda quando vamos retomar esses eventos. Com certeza eu sou favorável demais, sou favorável ao resgate das nossas culturas caipiras, da nossa tradição caipira, trazer eventos com foco nesse setor, resgatar o antigo FIT, que é um evento espetacular. Vamos resgatar o FIT como ele tinha, o formato antigo, e trazer também a nossa cultura caipira, trazê-la em voga. Mas, para isso, nós precisamos ampliar os espaços. E aí vai, e cabe muito bem, um centro regional de eventos com a capacidade e as condições adequadas que Rio Preto merece. Certo, Edinho Araújo, tem um minuto para réplica. A nossa cidade tem a vocação de grandes eventos, em todas as áreas. E isso é fundamental, que nós possamos ter um plano viabilizando, oferecendo as condições, porque cultura e essa atração que tem para o público, não só de Rio Preto, mas também de todo o país, com seus eventos nacionais e internacionais, isso movimenta a economia. Isto é muito importante para que a gente possa gerar empregos sazonais e que movimentem de forma efetiva a economia. Por isso nós queremos continuar trabalhando muito a cultura. Agora acabamos de reformar a Casa da Cultura de Norá do Vale, que em função da pandemia ainda as famílias, e lá são mais de 3 mil alunos que frequentam, não puderam ver, e a reforma do Teatro Municipal. Certo, agora fechando então nosso Pinga Fogo desta quarta-feira, o candidato Paulo Bassan tem um minuto para fazer a pergunta ao candidato Edinho Araújo. Perfeito. Tanto a lei orgânica municipal quanto o nosso plano diretor prevê um zelo, um cuidado com os nossos mananciais, com o nosso meio ambiente. Isso aí, inclusive, foi promulgado e assinado pelo prefeito Edinho Araújo. E o que a gente tem observado nas minhas andanças pelo município, até os limites do município, é que essas nascentes, o meio ambiente, as árvores, estão desaparecendo, estão sumindo. Então, a minha pergunta, em primeiro, por que em todo esse mandato longo, foram 12 anos comandando o Rio Preto, por que nada foi feito nesse sentido?
ou se foi feito, foi muito pouco, e o que o candidato pretende fazer ou dar continuidade relacionado à preservação do meio ambiente e nossos mananciais hídricos, caso seja eleito. Certo, passou um pouco tempo, Edinho Araújo, 2 minutos para a resposta. Candidato, o trabalho que temos feito no tocante ao saneamento, ao meio ambiente, tem tido inclusive resultados que nos honram muito, que destacam, distinguem a nossa cidade. Não sei se você teve a oportunidade de acompanhar, há uma avaliação de todos os 645 municípios do estado com relação ao que está sendo feito em termos de saneamento, de plantio de árvores, de proteção das nossas nascentes, enfim, de todas as ações ligadas ao meio ambiente. E na avaliação feita pelo governo de São Paulo, pela sua Secretaria do Meio Ambiente, no ano de 2018, São José do Rio Preto teve o primeiro lugar. Tinha sempre a 32ª posição e conseguimos em 2018. Em 2019, mais uma vez, Rio Preto é tida como município verde-azul, primeiro lugar no Brasil. Nunca será demais plantar árvores. Temos plantado muitas árvores. Para você ter uma ideia, nós fizemos uma equação, o poder público tinha um débito com relação a plantio de árvores, compromisso feito com o Ministério Público. Nós plantamos 106 mil árvores ali na nossa floresta noroeste paulista. Lamentavelmente, uma das maiores secas de toda a história, ventos naqueles dias, houve uma queimada dramática, trágica, que a polícia apura se foi mão criminosa, e nós vamos replantar essa floresta. E a proteção tem sido feita, e ao lado disso, todo o trabalho em termos de saneamento, água, esgoto, ampliando todos os dias para que Rio Preto continue sendo esta referência nacional em termos de saneamento e de meio ambiente. Paulo Bastão, você tem 1 minuto para a réplica. Muito bem. Eu tenho andado as nascentes do município todo. O que eu tenho observado não é isso. E depois, somente plantar árvores não significa recuperação do meio ambiente. A árvore, uma vez plantada, ela tem que ser cuidada, senão ela morre, ela queima e não existem recursos. A nossa defesa civil não está aparelhada para enfrentar esse tipo de incêndio. Tanto é que esses incêndios duravam 3-4 dias. Eles se extinguiam automaticamente porque queimavam até onde podia. Esta é a verdade. Falta equipamento para a defesa civil e essas árvores plantadas não foram cuidadas. Portanto, não houve recuperação de meio ambiente. Então, muito obrigado pela presença dos dois. Agora nós teremos então 30 segundos para considerações finais de cada candidato. Começo aqui pelo candidato ao prefeito, Edinho Araújo. Faço questão que seja grande mestre, por favor. Não, mas aí como eu comecei, o normal da regra é quem começa depois fala por último. Se é que você não tiver problema... Não, que a última palavra foi dada a ele, mas então... Vamos fazer então. Vamos lá, aceito, obrigado. Candidato Paulo Bassar, o senhor tem então 30 segundos para considerações finais. Em comum acordo, o início do Pinga Fogo e comum acordo também o final do Pinga Fogo. Perfeitamente. Caro cidadão, caro eleitor, dia 15 de novembro nós vamos viver um momento muito importante na nossa cidade. É um momento em que você pode mudar o seu destino. Portanto, não deixe de votar. Vá votar e procure conhecer o cidadão que você está escolhendo. Olhe a vida dele, escolha bem o seu candidato e bom voto. Tá certo, obrigado, Paulo Bassan. Agora, Edinho Araújo, o senhor tem 30 segundos para as considerações finais. De novo, agradecer o Diário da Região, a pessoa do Norberto Buzini, do Fabiano, de todos os seus jornalistas profissionais aqui da imprensa, cumprimentar o Paulo Bassan e dizer que esta é uma eleição singularíssima.
eu estou enfrentando a minha 13ª. Tenho 11 vitórias consecutivas, mas sou um aprendiz da política. Eu acho que o ideal não envelhece jamais. E nós temos que continuar fazendo a boa política. A boa política é que promove o desenvolvimento. Dia 15, vote 15. Tá certo. Muito obrigado ao candidato a prefeito, candidato à reeleição Edinho Araújo. Muito obrigado ao médico Paulo Bassan, candidato a prefeito pelo PRTB. E aqui a gente encerra nosso Pinga Fogo de hoje. Agradeço muito a audiência de todos aqui ao vivo pelo Facebook do Diário da Região. Lembrando a todos que amanhã, na quinta-feira, 29, a gente vai ter o Pinga Fogo com o candidato a prefeito de Rio Preto, Carlos Arnaldo, do PDT, e o candidato a prefeito de Rio Preto, Felipe Marquezoni, do Novo. Já na sexta, será a vez de Marco Rilo, do PSOL, e Celi Regina, do PT. A sabatina entre Rogério Vinícius, do DC, e Carlos Alexandre, ela foi adiada porque o Rogério Vinícius está com Covid, e quando tiver estabelecido e retomada a agenda, vai ser feita a sabatina em comum acordo também. A gente agradece todos. E muito obrigado mais uma vez, prefeito e Paulo Bassan. Obrigado a todos.